Você acompanha a partir de agora na edição de hoje do Nazaré Notícias. Imprudência é a principal causa de acidentes com motos no Pará. Aumento no preço dos combustíveis traz mais despesas para os consumidores. Em Belém, ato público contra a violência e o extermínio de jovens. Estudantes paraenses terão orientações sobre trânsito. A dica de saúde com Ângela Azevedo. Vendas nas ruas exige rapidez e criatividade. Conheça o acervo arqueológico do Museu Emílio Guelde. E no quadro de economia, vamos falar sobre o aumento no preço dos combustíveis. Hoje é terça-feira, 11 de novembro, Nazaré Notícias já está no ar. A edição de hoje começa falando dos acidentes envolvendo moto que, infelizmente, estão acontecendo com frequência. Um levantamento do Ministério da Saúde aponta que, nos últimos 10 anos, foram registrados quase 120 mil acidentes com este meio de transporte em todo o Brasil, a maioria envolvendo jovens entre 18 e 34 anos. Em Belém, o Hospital Metropolitano registrou nos primeiros meses desse ano que 45% do atendimento de traumas envolvia acidentes com motocicletas. Uma realidade que assusta muitos especialistas, como o presidente da Sociedade Brasileira de Ortopedia e Traumatologia do Pará. Me assusta não só esse valor absoluto, mas a proporção em que esses acidentes e os traumatismos vêm crescendo a cada ano, esgotando todos os recursos de infraestrutura e de pessoal dos hospitais, de todas as unidades de saúde, especialmente aquelas unidades que fazem o atendimento de urgência, no nosso caso aqui o metropolitano. No Brasil, em cada 10 acidentes envolvendo motocicletas, um resulta em morte. As regiões do país que mais registram esse tipo de acidente são a Norte e a Nordeste. Aqui no estado do Pará, somente no ano passado, foram contabilizados 603 óbitos, o que significa cerca de uma morte por dia. As causas desses acidentes são muitas, mas a principal é a imprudência dos condutores de motocicletas. Uma parte dos acidentes está relacionada com a imprudência, pela desobediência às leis de trânsito. É o que nós vemos com frequência nas ruas, não só aqui de Belém, mas de todos os municípios de Belém do Pará. Não há respeito à sinalização horizontal, vertical, não há uso de capacete, os motoqueiros não conseguem parar num sinal fechado, né, eles realmente são muito desobedientes. Então a principal causa é imediata, é a imprudência dos condutores de motocicleta, e também existem outras causas, como, por exemplo, o alcoolismo, o uso de drogas. Ao dirigir motocicletas, as pessoas estão muito mais suscetíveis a acidentes. Numa colisão entre automóveis, o condutor do automóvel ele se machuca no interior do carro. Mas o carro é todo preparado para reduzir o impacto do corpo sobre o automóvel. É o uso de cinto de segurança, airbag, tem carros hoje com 8, 10 airbags, e uma série de outras situações de segurança. Já no caso de uma colisão entre uma moto e um carro, por exemplo, o condutor da motocicleta, ele se choca diretamente com a contraparte, que é um outro carro. E então, via de regra, esse condutor ele sofre traumatismos em quase todo o corpo. Em via de regra, os acidentes de motos, se não matam, causam lesões que em muitos casos viram mutilações. Membros são amputados. Por isso, é importante todo cuidado e orientação. Da nossa parte, nós estamos divulgando o quanto é perigoso a condução da moto, pelo menos do jeito que a moto está sendo conduzida aqui nas nossas regiões, né? Com muita imprudência. E é preciso também investir muito em educação, né? O ônus para a Previdência Social tem sido astronômico. Eu acho que uma outra alternativa seria também aumentar o seguro DPVAT para poder cobrir pelo menos parte dos custos da Previdência. Enfim, eu acho que está faltando muito divulgação do que está ocorrendo, que as pessoas ainda não sentiram nos corações a gravidade
do assunto e como ele vem crescendo a cada ano. E por falar em acidentes, cresceu o número de pessoas que sofrem acidentes no trajeto de casa para o trabalho. Só no ano passado, mais de 100 mil trabalhadores tiveram de se afastar do emprego por causa de acidente de percurso. A pessoa pode estar no próprio carro ou até no ônibus. Se ela estiver a caminho ou voltando do trabalho e sofrer acidente, ele é considerado acidente de trabalho e tem direito ao auxílio-doença. No ano passado, o gasto total da Previdência Social com o pagamento do auxílio-doença ultrapassou 2 bilhões de reais. Os acidentes do trajeto aumentaram 5% de 2012 para 2013. E agora nós vamos falar de economia. Os motoristas estão sentindo no orçamento o aumento no valor dos combustíveis. O preço da gasolina subiu 3% e do diesel 5% no estado do Pará. O impacto para os consumidores ainda é maior devido ao índice de ICMS. Nas bombas, o reajuste já entrou em vigor. Neste posto, o litro da gasolina custava R$ 3,09. Aumentou 8 centavos, passou para R$ 3,17. O reajuste foi dado nas refinarias. O impacto de 3% na gasolina e 5% no diesel foi repassado ao consumidor. Esse aumento da gasolina vai influir em certos aumentos, né? E muitas coisas, principalmente cesta básica, essas coisas, quer dizer, é um pouquinho do salário que diminui um pouco o aumento da gasolina, né? Para aqueles que utilizam cartão de crédito, o aumento foi maior ainda, porque os postos cobram a taxa de administração do cartão. Esse aumento foi muito ruim para nós, porque tudo aumenta. Quando a gasolina aumenta, tudo aumenta. Para mim está ruim, olha, agora eu vou ter que botar R$ 20 no cartão. Aí que fica mais a situação. Antigamente a gente botava no cartão, era 3,10 centavos. Agora, olha como aumentou muito. No Pará, a tendência é que os consumidores sintam mais o aumento devido à alíquota do ICMS. Há de se lembrar que o aumento da refinaria, ele ainda vai passar para a distribuidora, ele vai passar para o revendedor e neste aumento, possivelmente, as distribuidoras também vão computar os seus custos, que seria a energia elétrica. Pessoal, nós tivemos um aumento abusivo aqui no Pará de 35% mais ou menos na energia elétrica e isso onerou muito, e o que também onerou aos postos. Na última pesquisa do Diese, o preço médio do litro da gasolina comum comercializado em Belém era de R$ 2,95. O menor preço encontrado por litro foi R$ 2,85 e o maior R$ 3,24. Já o preço médio do litro do diesel estava sendo comercializado em média a R$ 2,64. O menor preço encontrado por litro foi de R$ 2,45 e o maior R$ 2,89. Embora este seja o primeiro aumento autorizado de 2014, o consumidor convive com a oscilação do preço nas bombas. Eles vão aumentando devagarzinho, mas quase que a cada 15, 20 dias a gente observa que tem um aumento. Eu sempre tenho observado que está aumentando, sim. Este é o primeiro reajuste deste ano. Em 2013, foram ocasionados dois aumentos, um em janeiro de cerca de 6,6% e outro em novembro de 2013, que elevou o preço do combustível em 5,5% ao valor que encontramos hoje, que é uma média de cerca de R$ 3,10 o litro. Agora, o Ovidio Gasparetto vai explicar para a gente que muitos consumidores acreditam, Ovidio, que o preço do combustível ele varia muito mensalmente, cada posto aumenta ou abaixa esse valor e, na verdade, não é bem assim. Veja só, existem alguns itens a serem levados em consideração. Quando o governo fala em este é o primeiro aumento do ano da gasolina, isso não é bem real assim. Por quê? A gasolina que o governo se refere não é a gasolina utilizada nos automóveis. A gasolina que o governo se refere é a gasolina A, sem a mistura do álcool. E, no entanto, a gasolina C, com a mistura do álcool, ela sofre ao longo do ano variações. Por quê? Porque o álcool é algo sazonal. Ele tem momentos em que o álcool sobe em função da falta no mercado e pode também descer em função do excesso no mercado. O que ocorre em Belém é que, em função da quantidade de postos,
E quando os aumentos são pequenos, eles acabam nem sendo repassados. E muitos revendedores acabam tendo um preço teoricamente congelado. Até mesmo o diesel também sofre aumento, pequenos aumentos, independente do aumento do governo, porque são os custos que as companhias tentam se adequar, como custo de transporte, energia elétrica, etc. E no quadro de economia de hoje, vamos falar justamente do impacto do aumento dos combustíveis na economia paraense. Vamos saber como esse aumento vai afetar não só o abastecimento, mas também os outros setores, como alimentação e transporte. Não é isso, Patrícia? É isso mesmo, Marcos. Nesse nosso quadro de economia de hoje, a gente recebe, como toda terça-feira, o planejador financeiro Pedro Loureiro para falar sobre um tema de economia. A gente vai aproveitar para falar sobre o aumento da gasolina. A gente lembra você de casa que o telefone para você participar conosco é o 4006-9211. Pedro, o aumento autorizado pelo governo foi de 3% para a gasolina e de 8% para o diesel. Qual é a regra que os donos de postos devem utilizar para aplicar esse aumento ao consumidor final? O que acontece é que o aumento na refinaria, que é como a gente chama, ele é sobre o combustível, o produto, né, que é entregue ao posto. E aquilo é parte da planilha de custos. Então, assim como ele pode aumentar o preço sem o petróleo ter aumentado, porque a energia elétrica subiu, o IPTU subiu, folha de pagamento, ele também, se esses outros componentes não tiveram aumento de preço, teve só o combustível, ele não aumenta igual. Por exemplo, 3% na refinaria não vai aumentar 3% na bomba, né? Ele tem uma planilha. O preço é liberado, né? Não existe um tabelamento do preço do combustível. Então, na verdade, isso é uma questão de mercado. O que acaba ocorrendo é muito efeito psicológico. Quando lá atrás alguém diz, vai aumentar na refinaria, todo mundo em cadeia, que é obviamente o preço, aumenta um componente, todos aumentam, mas às vezes aumenta muito, deveria aumentar muito pouco. Mas pelo efeito psicológico, todo mundo já acha que tem que sair aumentando. Então o posto acaba aumentando um pouco mais do que deveria. As pessoas que têm seus comércios, têm seus negócios, já aumentam mais um pouco. Então, isso sim, lá na ponta, o efeito acaba sendo muito maior do que deveria ser. Por dois motivos. Um, porque simplesmente as empresas se aproveitam, existem empresas que se aproveitam daquele momento, né, se aumentar meu preço aqui, a culpa é do governo, pronto, né, então já tem uma justificativa. E outras, porque não tem o conhecimento dos seus custos. Então, o próprio empresário, principalmente o pequeno empresário, ele muitas vezes não sabe quanto custa o produto que ele vende. Então, quando a gasolina aumenta, ele, para não sair no prejuízo, porque não é a intenção da empresa ter prejuízo, ele aumenta mais ou menos assim, vamos dizer, no chute, e acaba chutando para cima. Então, existem essas duas situações. Afetar, afeta. Mas se nós compararmos com o resto do mundo, aumentou pouco a gasolina no Brasil. É muito para a gente que paga, que abastece. Mas vamos falar em termos de mercado, analisando o mercado, de janeiro do ano passado para cá, se somar tudo, vai dar o quê? 14% mais ou menos. Era para ter aumentado talvez o dobro ou mais que isso, o que seria impraticável. Então é uma situação complexa a do aumento da gasolina. Agora, Pedro, a gente sabe que esse aumento foi aplicado à gasolina e ao diesel, não ao etanol e outros tipos de combustíveis. Isso, não foi. Só que o problema, o que é que acontece? Apesar de não ter aumentado, né? Quem tem carro aí flex, as pessoas têm carro flex e não abastecem com álcool em muitas regiões. Porque o preço do álcool também, o mercado acabou não se desenvolvendo como deveria. Esse é um projeto da década de 80, o carro álcool surgiu 80, 81 mais ou menos, e até hoje não se desenvolveu como deveria. Então, em alguns lugares, como por exemplo no Pará, no Amazonas, não vale a pena você abastecer o carro com álcool, é melhor a gasolina. Falando em questão de custo, né, o custo do combustível, onde é que geralmente ele é mais barato? São Paulo, que produz muito, Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, são os estados que geralmente vale a pena. A gente tem que entender que eu acho que o grande problema não é o aumento do combustível em si. As grandes empresas de petróleo no mundo, o que é que elas estão fazendo? Muitas delas estão se reposicionando. Elas estão deixando de ser empresas de petróleo, né, para ser empresas de energia. Então, grandes empresas que fizeram, que são seculares, trabalhando com um tipo de produto, hoje elas vão buscar a energia solar,
a energia eólica e outras fontes renováveis. O problema é que a Petrobras continua se vendo como uma empresa de petróleo, que pega petróleo e transforma em gasolina, transforma em diesel. Isso vai ser um problema. Ela deveria se ver como uma geradora de energia e cada vez energia mais limpa. Aí um aumento desse seria irrisório, né, se ela já tivesse se reposicionado. Agora, como você disse no início, esse aumento foi autorizado 3% para a gasolina, 5% para o diesel, mas fica a critério também dos próprios empresários, como a gente viu na reportagem, as pessoas, os consumidores, falando que observam aumentos ao longo do ano, né, indiscriminadamente. Nesse caso, a dica para o consumidor é realmente pesquisar. Pesquisar, mas com uma certa cautela. Né? Eu não sou especialista nisso, mas eu leio um pouco e eu confio nos especialistas. E o que eu vejo os especialistas falarem é que a margem de lucro de um posto no combustível, o que chamam de pista, ou seja, a venda do combustível, é muito pequena. Então, se ela é muito pequena, é estranho que um posto consiga reduzir muito o combustível, a diferença do mais caro para o mais barato ser muito grande. Então é algo, não quer dizer que ele esteja vendendo gasolina adulterada. Isso não é fato, né? Não estou afirmando isso. Mas o que eu afirmo é que se você está comprando num posto que está muito mais barato que os outros, você tem direito e deveria pedir o teste do combustível. Todo posto é obrigado a oferecer o teste na hora para você como consumidor e denunciar se tiver problema. Porque se os especialistas dizem que posto ganha pouco no combustível e tem que ter muitos outros serviços, como é que um posto, às vezes, que não tem serviço nenhum, só vende combustível, vende mais barato que os outros? Pode estar a melhor gasolina do mundo, mas eu pediria o teste. Então, vamos pesquisar, mas com certa prudência. Agora, como principalmente no caso de frete, né, porque a gente importa muitos produtos, esse aumento acaba influenciando também em outros setores. Queria que você comentasse. Não, vai afetar, porque quando a gente fala que quem roda pouco, é 3%, afeta pouquinho. Verdade, 6, 8 centavos no litro afeta pouco, mas quem manda buscar alimento, como um estado como Pará, que manda buscar alimento, São Paulo, Rio Grande do Sul, isso afeta bastante. Aí nós voltamos para outro problema histórico. O Brasil escolheu o modal, ou seja, o meio de transporte, errado. E continua apostando no modelo errado. Trazer comida ou de avião ou de caminhão. Se nós tivéssemos investido em transporte de qualidade, seria pela nossa costa ou de trem, seria irrisório. O preço do combustível não ia afetar nada. O problema é que nós continuamos sofrendo com essas escolhas históricas erradas e continuamos escolhendo errado de novo. Então, todo mundo fala, aumentou o combustível, todo mundo reclama, chora daqui, outro reclama ali, aí o preço aumenta, põe a culpa na gasolina. Mas nenhum governo para para dizer, então vamos mudar o nosso modelo está errado. Quer dizer, porque nós consumidores também temos o péssimo hábito de esquecer. Né? Agora está todo mundo reclamando, mas acabou. Semanas atrás foi aumento da energia elétrica, todo mundo reclamou durante 4, 5 dias, depois todo mundo esqueceu. Então, isso é um problema também nosso como sociedade, como comunidade. Nós temos o problema, identificamos o problema e deixamos passar. Certo, muito obrigada, Pedro, pela sua participação. A gente lembra que todas as terças-feiras o Pedro Loureiro está conosco para falar sobre um tema sobre a economia. Se você quiser sugerir temas para as nossas entrevistas, o número é o 4006-9211. Marcos? Obrigado, Patrícia. Obrigado, Pedro. E ainda falando de economia, um levantamento realizado pelo IDESP revela que o consumidor paraense gasta em média 34% de seu salário com alimentação e bebidas. Realizada pelo Instituto de Desenvolvimento Econômico, Social e Ambiental do Pará, a pesquisa, feita mensalmente, revela que 34% do salário mínimo do consumidor paraense é gasto com produtos alimentícios. O levantamento de preços é realizado em grupos divididos em alimentação e bebidas, comunicação, leitura, transporte, vestuário, habitação, móveis, serviços pessoais e cuidados com a saúde. A pesquisa observou os preços de mais de 300 produtos em cerca de 800 estabelecimentos diferentes da região metropolitana de Belém.
Os rodoviários do município de Santarém, no oeste do Pará, farão uma nova paralisação nesta quarta-feira. Eles alegam que, mesmo depois da paralisação realizada na última sexta-feira, os donos das empresas de transporte coletivo não fecharam nenhum acordo com a categoria. Segundo o Sindicato dos Rodoviários, a paralisação pretende chamar a atenção para o aumento do abono salarial, que há 2 anos não tem alterações. A prefeitura emitiu uma nota determinando que as empresas de ônibus permaneçam com 100% da frota circulando. E, de acordo com a prefeitura, a categoria não comunicou a manifestação no prazo mínimo de 72 horas de antecedência. O aumento da violência está preocupando a população belemense. Nesta manhã, houve um ato público para chamar a atenção sobre o extermínio de jovens. Os manifestantes caminharam por ruas de Belém até a Assembleia Legislativa do Pará. Mais de 20 entidades participaram do ato. A mobilização começou na escadinha da Estação das Docas, onde os grupos se reuniram para falar da chacina ocorrida no dia 5 de novembro em Belém. Nós não podemos de maneira nenhuma nos conformar, nos acomodar diante de tamanhas tragédias que vem acontecendo aqui na capital, especialmente. E dizer assim que é lamentável a gente perceber que os fatos, eles não podem de maneira nenhuma ficar mascarados. Os fatos, eles precisam serem investigados, eles precisam serem descobertos. E para isso é necessário que haja uma unidade de forças, principalmente de nós que lutamos pela defesa da vida, da dignidade humana. O protesto das entidades é porque as execuções vitimaram inocentes, refletindo no extermínio da juventude. A maioria dos jovens que estão sendo exterminados são da periferia. A Pastoral da Juventude da Arquidiocese de Belém defende a vida dessa juventude. É natural, é evangelho vivo, nós estamos presentes, lutando em favor dessa vida. Temos uma campanha nacional contra a violência e extermínio de jovem. É natural e profética a nossa presença dentro da rua em defesa da vida, em defesa da vida da juventude. Dados apontam que o Pará é o 7º estado mais violento do Brasil. São 41 mortes a cada 100 mil habitantes. Os dados oficiais da Secretaria de Segurança Pública indicam que em 2013, 135 pessoas foram mortas por policiais. Os casos de lesão corporal chegaram a 118 e 13 pessoas denunciaram torturas. Entre os 11 mortos na chacina, um era irmão de Camila. Eduardo tinha 16 anos e nunca teve passagens pela polícia. Não podemos fazer nada porque ele não está mais aqui. Não podemos fazer com que ele volte. Nós só queremos justiça. Com que a polícia, os policiais façam algo, entendeu? Para investigar, para saber quem foi, de onde veio tudo isso. Para cobrar a investigação das mortes, os jovens saíram em caminhada em direção à Assembleia Legislativa do Pará. Eles exigem a criação da CPI das milícias. Que investigue, inclusive, uma possível participação de policiais militares ou ex-policiais ou outras pessoas de órgãos públicos envolvidos em grupos de extermínio. A gente não tem como provar, a gente não tem como de fato mostrar se isso é verdade ou não, mas existem denúncias, existem acusações, então a gente quer de fato que isso seja apurado, essas mortes, né? Começou no Pará a Operação Segurança Sem Limites, com o objetivo de prevenir crimes. Durante a operação, também serão realizadas atividades de orientação social e de saúde. As ações ocorrem em parceria com a Marinha do Brasil, que também iniciou a Operação Upiara, nos rios da região. A operação será em áreas de fronteiras e divisas, principalmente com o estado do Amapá, para coibir crimes como tráfico de drogas e de pessoas. A operação foi planejada durante 2 meses por membros do Conselho de Segurança Pública do Meio Norte. A Operação Segurança Sem Limites segue até o dia 16 e a Operação Upiara continua até o dia 19 de novembro. E você acompanha ainda nesta edição, estudantes paraenses terão orientações sobre trânsito. A dica de saúde com Ângela Azevedo. Venda nas ruas exige rapidez e criatividade. E conheça o acervo arqueológico do Museu Emílio Guildi. Voltamos com o Nazaré Notícias, agora falando de educação.
Estudantes paraenses receberão orientações sobre o trânsito. O Detran Pará adquiriu um material educativo que será distribuído em escolas para a capacitação dos professores e a formação dos alunos. Larissa Cristina tem mais informações. Marcos, na primeira etapa, cerca de 2.250 professores receberão essa capacitação que vem direto do Detran. Esse projeto ele é coordenado pela equipe de educação, da qual o Mário Valente faz parte. Mário, é um projeto inédito, nunca aconteceu aqui no estado do Pará. Como é que a gente entende a importância do Detran estar presente dentro das escolas? Bom, o nosso projeto de formação e capacitação dos professores é para levar a disciplina Educação de Trânsito para as escolas, para os alunos de primeira a quinta série, onde que essas escolas, a maioria são elencadas pelo projeto ProPaz, conveniadas com a Seduc e algumas que têm unidades do interior, onde o Detran está inserido. Essas escolas muitas vezes têm um equipamento um pouco precário, muitas vezes as bibliotecas não têm o material suficiente devido a certas situações, então nós, Detran Pará, com parceria com a Secretaria de Segurança Pública e Governo do Estado, adquirimos materiais para utilizá-los nessas escolas, dando a formação, capacitação para os professores, para ensinar os nossos professores já da aula de educação de trânsito, passando por interdisciplinas de ciências, matemática, ou seja, o que a gente chama de transversalidade, transdisciplinaridade, ensinar uma coisa tão importante, tão complexa que é o trânsito, de maneira simples e fácil. Esse é o nosso primeiro objetivo. Quando a gente fala que vão ser atingidos os alunos que vão do primeiro ao quinto ano, é importante que se trabalhe essa base desde as crianças para a gente ter um trânsito melhor no futuro? É fundamental eu trabalhar a base. Crianças de primeira a quarta série ainda estão com a sua formação e expansão, elas estão tendo consciência ainda do que vai ser feito futuramente, elas vão ser formadores de opiniões. Então, hoje, uma criança de 4 anos, ela já consegue saber que se seu pai leva ela para passear e não coloca ele na cadeirinha, ela já tem a consciência que a cadeirinha é importante. Agora, para a gente entender, o Detran adquiriu materiais didáticos para que sejam trabalhados com esses professores e esses alunos. Como é que vai ser dividida essa etapa? São 5 livros, um para cada série. Quais são as principais metodologias utilizadas? Olha, nós adquirimos 35 mil exemplares para o primeiro semestre, ou primeira etapa. Vamos atender 32 municípios nesse primeiro semestre, com 5 volumes, um para cada série, de primeira a quinta série. Esses municípios foram escolhidos por serem contidas escolas do ProPaz, por ser municípios que têm alto índice de acidentalidade, ou seja, foi feito um trabalho com planejamento, com pesquisa, dividido em 2 etapas ao longo do ano. Essas crianças vão ter noções gerais baseadas em todos os assuntos relativos ao trânsito? Bom, essa primeira parte, vamos falar sobre pedestre, a importância do pedestre, ele saber atravessar a faixa de pedestre, qual é o seu lugar no trânsito, sobre mobilidade, sobre diversas temáticas relacionadas ao trânsito que são importantes. Obrigada, Diego, pelas suas informações. É importante a gente esclarecer, Marcos, que o projeto piloto ele já vai começar a ser apresentado agora no mês de dezembro no município de Abaetetuba, para então em janeiro de 2015 ele começar já a ser espalhado aí nesses 32 municípios aqui do estado do Pará. Agora eu volto aí no estúdio, é com você. A partir de hoje até quinta-feira haverá uma programação especial aqui em Belém para lembrar o Dia da Consciência Negra, comemorado em 20 de novembro. Essa programação será promovida pela Casa Brasil África da Universidade Federal do Pará. As comemorações serão marcadas por exposições, exibição de filme, minicursos, oficinas, palestras e rodas de conversa. Também será lançado o site oficial da Casa Brasil África. As inscrições são gratuitas e você pode conferir a programação no site da UFPA. Já estão abertas as inscrições para a oficina Cultura Digital, voltada para jovens e adultos das comunidades quilombolas de Guajará-Miri e Itacoã, situadas no município de Acará, no nordeste do Pará. O objetivo da ação é promover as novas tecnologias na produção de conteúdos digitais e criar espaços virtuais de discussão da realidade local. As inscrições seguem abertas até a próxima sexta-feira e serão realizadas na comunidade Guajará-Miri, no quilômetro 24 da Alça Viária. Mais informações pelo telefone 4006-2930.
E agora vamos falar de dengue. De acordo com um novo índice levantado pelo Ministério da Saúde sobre a infestação do mosquito da dengue, aumentou o número de municípios que correm o risco de sofrer uma epidemia e os que devem ficar atentos quanto à proliferação do mosquito causador da doença. Os novos dados apontam que o número de cidades que podem apresentar risco de epidemia de dengue subiu de 117 para 125. Os casos de municípios em situação de alerta para a doença subiu de 533 para 552, entre eles Belém, São Luís e Porto Velho. Minha dica de saúde de hoje é: procure se alimentar com alimentos saudáveis. Né? Evitar o consumo exagerado de bolachas, de biscoitos, de pão. Procurar sempre higienizar a boca após o consumo dos alimentos para que evite e diminua o risco da doença cárie. A CELPA vai trocar o número do serviço de atendimento ao consumidor por mensagem de celular ou SMS. A partir de amanhã, os clientes que usam o serviço de mensagem precisarão entrar em contato pelo número 26817 para serem atendidos pela concessionária de energia. Até agora, 405 mil consumidores já foram atendidos pelo serviço de SMS. Com este novo serviço, o cliente pode contatar a empresa para comunicar falta de energia, solicitar informações sobre a conta e pedir a religação. As mensagens são gratuitas e o serviço funciona em regime de plantão 24 horas todos os dias da semana. E agora você acompanha a previsão do tempo para amanhã na Amazônia. Em Viseu, no Pará, o tempo deverá ficar encoberto e com possibilidades de chuva. A temperatura mínima será de 25 e a máxima de 32 graus. Em Santana, no Amapá, o tempo será de muito sol e poucas nuvens. A temperatura mínima será de 26 e a máxima de 34 graus. E em São Caetano de Odivelas, a quarta-feira poderá ser de muitas nuvens e chuvas em áreas isoladas. A temperatura mínima é de 24 e a máxima de 32 graus. É comum encontrarmos nos sinais de trânsito a comercialização de diversos produtos. São muitas as pessoas que ganham a vida com esse comércio. Rapidez e criatividade são importantes para as vendas. Carregadores de telefone em um único conector, antenas para televisão, capas para volantes, frutas, doces, chapéus, uma diversidade de produtos que podem ser comprados assim, no sinal. O trabalho requer agilidade, o sinal fecha e eles começam a abordagem. Nem sempre tem sucesso, mas eles não desistem. Seu Carlos é vendedor há mais de 20 anos. Hoje, vende carregadores e capas para o volante do carro. Mas nem sempre foi assim. Os produtos comercializados variam com a época e a necessidade. Que dá para tipo, trabalhar, né? Trabalhar assim, como eu estou falando, essa parte de frutas, essas coisas, né? Como variedades. Mas tipo material aqui sai bastante agora pelo inverno, né? Sombrinhas, chegou o inverno, é bom trabalhar também. Assim como o Carlos, são muitas as pessoas que trabalham dessa forma. O trabalho é bastante dinâmico e os produtos são os mais variados possíveis. Isaqueu trabalha como vendedor ambulante há 15 anos e a variedade é inúmera, né? São muitos produtos. Quais são os produtos que você está vendendo aqui, Isaqueu? De raquete, antena, tenho acessório de carro, capa de volante, limpador, controle de TV, garrafão de água mineral, né? É variedade, a gente mistura um pouco de cada. Para conseguir vender, vale usar toda a criatividade e sabe que até a timidez às vezes ajuda. Dona Maria vende doces há 15 anos, tem vergonha de falar em público, mas isso não tira o carisma da venda. Oi senhora, tudo bem? Gostaria de comprar rosquinha, biscoitinho? Gostoso, é uma delícia, entendeu? Eles ganham a vida assim,
Cada não que recebem não tira a vontade de uma nova tentativa. São pessoas simples, criativas, alegres, que batalham para ter uma renda face a sol ou quem sabe até aquela tradicional chuva da tarde. A ilha de Cotijuba completa hoje 125 anos. Ela é um dos 42 arquipélagos que compõem parte do território de Belém. Durante todo o dia, haverá uma programação festiva com atividades educativas e apresentações de grupos culturais. Ligada ao distrito de Outeiro, a ilha de Cotijuba possui quase 60 quilômetros quadrados e fica a cerca de 45 minutos de barco da cidade de Belém. O Museu Paraense Emílio Guelde possui um campus de pesquisa dedicado a entender e preservar as memórias dos povos que nos antecederam. Conheça nesta reportagem o acervo arqueológico do museu. Um mundo de conhecimento pronto para ser pesquisado. São cerca de 120 mil peças e mais de 1 milhão de fragmentos que ajudam a entender o passado e a pensar o futuro. A sala já é pequena para tanto material. Este é o acervo do Museu Emílio Guelde, referência em todo o Brasil. Esse acervo ele começou desde a fundação do museu, com o Emílio Guelde coletando algumas peças. Aí, inicialmente, ele era junto com as peças da antropologia. Era arqueologia e antropologia. Depois, se eu não me engano, foi nos anos 60... ele foi desmembrado e aí foi criado um acervo específico para arqueologia e outro específico para antropologia. Aqui existem peças raras de muitas regiões, como Roraima, Rio Negro, Rondônia, Acre. Essas urnas, por exemplo, são do Amapá, são maracás. Uma curiosidade sobre esses objetos é que cada um deles possui um rosto diferente. Esta estatueta é marajoara e por muitos anos foi símbolo do museu. É um dos maiores acervos sobre a Amazônia. Tem material da Amazônia brasileira inteira. Então a gente tem peças de todos os locais, é um pouquinho de representação de todos os locais. O acervo tem materiais que datam de 11 mil anos antes de Cristo. São os materiais líticos, como uma ponta de flecha, encontrada na caverna da Pedra Pintada em Monte Alegre, aqui no Pará. Tem também materiais em cerâmicas, consideradas as cerâmicas mais antigas das três Américas. Datam de 8 mil anos antes de Cristo e foram encontradas em Taperinha, no Baixo Amazonas. São muitos os materiais disponíveis aqui, cada um com uma singularidade que chama a atenção, desperta a curiosidade de conhecer cada vez mais a história e a cultura das sociedades antigas. A importância da preservação desse material é porque conta grande parte da nossa história. E aí, preservando, as pessoas podem vir aqui, estudar esse material e produzir toda uma série de conhecimento que até então não se tinha. À medida que as análises vão ficando mais avançadas, mais detalhadas, esse material está resguardado aqui justamente para isso. E essas foram as notícias de hoje. Para dar sugestões de reportagens, ligue para a nossa central de atendimento no número 4006-9211. E se você quiser rever nossos vídeos, acesse o portal Nazaré, www.fundaçãonazaré.com.br, ou acesse a nossa página no Facebook. O Nazaré Notícias fica por aqui. Nos encontraremos amanhã na próxima edição. Até lá!